Estamos começando mais um programa Evidências, sempre em busca de fatos que comprovem a veracidade histórica da Bíblia Sagrada. Ao longo da história, houve muitas maneiras de demonstrar uma descrença em Deus. Alguns se tornaram ateus, isto é, negaram a existência de qualquer divindade. Outros optaram pelo deísmo, ou seja, acreditam que existe um Deus, mas que ele abandonou nosso planeta, que não está por aqui. Voltaire foi um famoso pioneiro desse tipo de raciocínio que tem os seus seguidores até hoje. Outros ainda optam pelo agnosticismo. E o que é o agnosticismo? É uma dúvida absoluta, ou seja, a afirmação de que é impossível saber com certeza se Deus existe ou não existe. Alguns pensam que filósofos céticos como David Hume não seriam, na verdade, ateus, mas agnósticos. Eles não tinham certeza se Deus realmente existia ou não existia, embora apostassem de maneira mais forte na sua não existência. E não podemos deixar de mencionar os ateus práticos. Isto mesmo, ateus práticos. Pessoas que dizem crer em Deus, mas vivem como se ele não existisse. Sem querer julgar ninguém, dá para imaginar que as igrejas estejam cheias de ateus práticos? Isto mesmo, as religiões podem estar repletas de pessoas que dizem acreditar em Deus, mas levam sua vida como se Deus não estivesse no céu. Agora deixe-me falar de uma nova corrente de questionadores de Deus chamada de neo-ateísmo. Você já ouviu falar dele? O neo-ateísmo é um movimento que está envolvendo cada vez mais jovens, especialmente em países como Inglaterra, Alemanha, França e, mais recentemente, os Estados Unidos da América. Eles também já possuem os seus representantes aqui em território brasileiro. De um modo mais ou menos simples, podemos definir que o neo-ateísmo é uma corrente ateia e cética que nasceu na Europa e tem ganhado muita força ultimamente com o objetivo de pregar para o mundo com todas as forças que Deus simplesmente não existe. Ultimamente, o seu principal divulgador tem sido o biólogo inglês Richard Dawkins, autor de vários livros, dentre eles Deus, um Delírio. Mas há também outros nomes, como o escritor americano Sam Harris e o jornalista britânico Christopher Hitchens, morto em dezembro de 2011. Os neo-ateístas costumam às vezes ser até bem agressivos em sua mídia anti-religião e anti-Deus. Eles organizam fóruns, passeatas, folhetos, livros, programas de rádio e TV, documentários, até parecem religiosos querendo pregar uma doutrina. Há pouco tempo, descendentes de irlandeses que moram no estado da Pensilvânia promoveram em Nova York uma espécie de parada do orgulho ateu, com direito à banda, uniformes e panfletagem. Eles queriam protestar contra a lei anti-blasfêmia existente na Irlanda. Mas nada supera a criatividade dos outdoors que eles promovem. Veja alguns exemplos. Não acredita em Deus? Junte-se ao clube. Dúvidas sobre a religião? Você é um dentre muitos afro-americanos pelo humanismo. Meus ancestrais foram libertos da escravidão e eu sou liberta da escravidão da religião. Você é bom sem Deus? Milhões são. E o que você acharia de entrar num ônibus em Londres que tem uma placa com estes dizeres? Provavelmente Deus não existe, então pare de se preocupar e curta a sua vida. É claro que há propagandas ridículas e de gosto duvidoso que mesmo alguns ateus mais intelectualizados não levam a sério, como por exemplo a declaração de guerra contra a celebração oficial do Natal promovida por uma ONG americana ou o diploma de doutor em ateísmo promovido por uma universidade ateísta. Mas eu gostaria de me deter num slogan especial promovido largamente através de bandeiras, camisetas, outdoors e da internet. Eu quero me deter nele justamente por causa do teor filosófico e arrogante que ele apresenta. O slogan simplesmente diz o seguinte: adultos com amigos imaginários são estúpidos. Os amigos imaginários, é claro, seriam Deus, os anjos, Jesus, enfim, seres espirituais que não vemos, mas cremos que existem e, especialmente, é claro, Deus. Por crermos que Deus existe, falamos com ele em oração, meditação, leitura da Bíblia, etc. A paródia, então, é clara. Deus não passa de um amigo imaginário, como aqueles que criamos na infância, ou seja, até certo ponto, normal para uma criança, mas inadequado para alguém bem crescidinho. Adultos que insistem em acreditar nesse amigo imaginário chamado Deus seriam estúpidos.
Será? Bem, se levarmos a sério o conteúdo desse slogan promovido por Dawkins e companhia, então devo entender que eu também sou estúpido, porque eu acredito em Deus. O mesmo se aplica à equipe que faz esse programa e a você que está nos assistindo, caso também acredite em Deus. Aliás, o qualitativo de estupidez se aplicaria nesse caso à quase totalidade da população mundial. Afinal, estatísticas feitas por diferentes entidades apontam entre 95% e 97% a fatia populacional que ainda crê em algum tipo de divindade. E então, seríamos nós, os 90% e tantos que cremos em Deus, todos estúpidos? Em 12 de abril de 1961, esse jovem piloto de 27 anos ficou famoso por ser o primeiro cosmonauta a orbitar em torno da Terra. Seu nome era Yuri Gagarin, o orgulho da nação soviética. Sua fama ficou ainda mais ampla por causa da guerra de competição espacial entre Estados Unidos e Rússia. Ao voltar, Gagarin disse uma frase que marcou seriamente a muitas pessoas. Ele afirmou: "Eu fui ao céu e não vi Deus lá." Você já ouviu falar de São Tomé, ver para crer? Pois bem, muitos Tomés modernos continuam apresentando as suas dúvidas e repetindo as citações de Gagarin. Eles dizem: "Olha, ele foi ao céu e não viu Deus lá." Há pouco tempo atrás, um grupo de professores do MIT, o Instituto de Tecnologia de Massachusetts, um dos mais respeitados do mundo, apresentaram um protesto contra a realização de um evento acadêmico, porém religioso, que seria realizado dentro do campus do Instituto. De modo bem agressivo, para não dizer raivoso, eles diziam com força: "Não queremos esse tipo de gente aqui. No MIT, a ciência e a tecnologia são os únicos deuses a quem servimos." Forte, não é mesmo? Mas se é assim, então vamos ser bastante científicos agora em nossa análise dos fatos. Dizer que não há espaço para Deus no mundo acadêmico, ou religião e espiritualidade são coisas para serem exercidas fora do campus da universidade, convenhamos, são afirmações gratuitas até que sejam amparados por um método científico que as valide, certo? Pelo menos é assim que aprendemos que funciona uma declaração científica em contraste com as afirmações populares formadas pelo senso comum. Dizer "Deus não cabe na universidade" sem uma pesquisa é apenas um preconceito leigo. E o que as pesquisas apontam? Bem, vamos sistematizar a tese inicial dos céticos nas palavras do Dr. Rodney Stark, que por mais de 30 anos lecionou sociologia na Universidade de Washington. Ele afirmou: "Na época do Iluminismo, muitos intelectuais do Ocidente anteciparam com ardor a morte da religião, do mesmo modo que os judeus esperavam a vinda de um Messias. Os mais notórios nomes da sociologia, antropologia e psicologia tinham quase unanimemente expressado sua confiança de que, se não seus filhos, certamente seus netos, viveriam para ver o despertar de uma nova era, na qual, parafraseando Freud, as ilusões infantis da religião teriam desaparecido." Você prestou atenção no que ele disse? Agora, as evidências de campo corroboram com esta previsão que ele fez? Pelo contrário, é surpreendente como a religião permanece firme na suposta era pós-fé ou pós-cristã. Mesmo teólogos liberais como Harvey Cox, John Hick e outros se surpreendem como a religião tem triunfalmente sobrevivido à oposição e opressão criada por diferentes formas de antirreligiosidade moderna, que vão desde a secularização, passando pelo cientificismo, até ao materialismo e o comunismo ateístas. Parece até que o Homo sapiens do evolucionismo está mais para homo religiosos do que para Homo sapiens. Agora vamos a algumas pesquisas de campo e pesquisas laboratoriais que têm a ver com este assunto da razão e fé, Deus, academia, etc. O Dr. Herbert Benson está há mais de 35 anos à frente do Instituto Mente-Corpo da Faculdade de Medicina da Universidade de Harvard. Ali mesmo em Harvard, por décadas, o Dr. Benson tem se dedicado a pesquisas que mostram como a meditação e a fé em Deus melhoram a saúde. Até doenças crônicas e tratamentos químicos fortes, como os de câncer, podem ter os seus efeitos aliviados pelo exercício da fé e da meditação em Deus. Estaria o professor de Harvard falando uma besteira? Estaria ele errado em propor um estudo laboratorial sobre a fé da humanidade? E um detalhe,
ele é bem específico em dizer fé em Deus, não fé numa potencialidade interna ou no exercício do poder do pensamento positivo. O seu assunto é espiritualidade e não otimismo mental. Pesquisadores da Faculdade de Medicina da Universidade Johns Hopkins, liderados pelo Dr. Jeff Levin, concluíram que a frequência religiosa a cultos numa igreja, ainda que seja mensal, reduz em mais de 50% as chances de uma pessoa adquirir doenças do coração, enfisema, cirrose, depressão, tentativa de suicídio e até alguns tipos de câncer. Será que aquilo que Dawkins chamou de estupidez em acreditar em amigos imaginários é mesmo uma estupidez? E em caso positivo, que estupidez é essa que traz tantos benefícios? E o nosso questionamento não para por aí. Mais recentemente, dois famosos neurocientistas, os doutores Andrew Newberg e Mark Wadman, lançaram o livro Como Deus Muda Sua Mente. Foi uma revolução no mundo da neurociência. Este livro é uma versão popular de pesquisas feitas por esses especialistas e uma longa lista de acadêmicos em medicina da Universidade da Pensilvânia. Mesmo não tendo nenhuma agenda religiosa e apostando na existência de Deus como uma possibilidade, mas não uma certeza, estes pesquisadores detectaram os bons efeitos da fé sobre o nosso cérebro. E não uma fé qualquer, eles estão falando também de espiritualidade, meditação e, por mais estranho que pareça, fé em Deus. Outros cientistas também fizeram pesquisas semelhantes e independentes e chegaram não apenas a resultados parecidos, como também apresentaram conclusões adicionais ainda mais fortes à teoria do chamado ponto divino no cérebro humano. Dentre estes estão os doutores Justin Barrett, antropólogo, psicólogo experimental e professor da Universidade de Oxford, e Jordan Grafman, chefe do Departamento de Neurociência Cognitiva do Instituto Nacional de Distúrbios Neurológicos e Derrame. Grafman é ainda autor de uma das pesquisas mais recentes sobre o assunto, que foi publicada na conceituada revista científica Proceedings of the National Academy of Science. O que esses pesquisadores concluíram é que a mente humana foi projetada para crer num ser superior. E quando isto não acontece, a tendência é compensar a carência de fé adorando algo no lugar de Deus. Alguns desses autores, como o próprio Dr. Newberg, que nem é religioso praticante, sugeriu que a ciência deveria levar a sério esse assunto, estudando o que eles chamam de neuroteologia, um termo hoje aceito por vários especialistas de várias áreas. É lógico, porém, que isto não implica em provar pela ciência as doutrinas da fé ou a veracidade desta ou daquela religião. Isto nem prova necessariamente a existência de Deus, apenas aponta para o fato de que nós nascemos com propensão para nos voltar a algo superior que tem todas as características de Deus. Quanto às verdades da fé, por exemplo, saber se Jesus é mesmo filho de Deus ou se o Apocalipse finalmente cumprirá todas as suas profecias, estes são temas de outro departamento que não podem ser avaliados à luz do método científico. Essas pesquisas, repetimos, se limitaram a comprovar que a nossa mente é estruturada para crer. Noutras palavras, a nossa natureza humana foi projetada para raciocinar, levando em conta a realidade espiritual do universo em nosso redor. Logo, querer exigir que um aluno ou pesquisador universitário deixe do lado de fora da faculdade a sua fé, querer que ele veja apenas o aspecto material da realidade, ignorando ou negando outros aspectos espirituais ou divinos, equivale, em última instância, a pedir que ele interrompa os mecanismos normais do raciocínio humano, que se limite a ser cético e materialista. Ora, isto é uma negação da capacidade de raciocínio do ser humano, para não dizer uma mutilação arbitrária de suas potencialidades cognitivas. É como dizer a um pássaro: eu sei que você nasceu com potencialidades e propensão para voar, mas aqui nesta faculdade não acreditamos no voo. Então, se quer estudar aqui, esqueça as nuvens. Ande sempre como se nunca pudesse bater asas e alcançar o céu. Agora,
Não sejamos simplistas. É claro que a explicação religiosa ou teológica não deve ser a única ou exclusiva possibilidade aventada. Qualquer cristão racional, por mais conservador que seja, sabe que existe uma lei da gravidade e que o fato de um objeto cair no chão tem uma causalidade física. Não precisamos buscar a priori um agente divino ou um agente diabólico para derrubar aquele objeto no solo, nem invocar as forças do demônio para explicar a inflação. Também não é o estudo da gramática a partir da Bíblia Sagrada que vai fazer o meu português ficar mais aguçado e erudito. Sem contar o mais importante, muitas coisas da fé realmente não têm nada a ver com o método científico. Jamais podemos promover estudos que tendem a repetir como o Mar Vermelho se abriu, ou provar que Jesus realmente poderia nascer de uma virgem ou caminhar sobre as águas. Sabemos que a ação de Deus na história é velada pela ação humana e não conflituosa com o livre-arbítrio das criaturas. Logo, a verificabilidade desta ação divina muitas vezes escapa à análise laboratorial. Por outro lado, porém, trabalhar a priori com 100% de negação ou anulação do sagrado é quebrar um princípio do próprio método científico, que seria o de verificar todas as possibilidades lógicas na análise de um problema. Sendo assim, por que seria anticientífico trabalhar com a hipótese de um criador para justificar o surgimento do universo? Ou fazer uma oração no momento de iniciar um teste de matemática? Bem, antes que essas recentes pesquisas fossem realizadas na neurociência, o Dr. Viktor Frankl, fundador da Terceira Escola de Psicanálise de Viena, também havia chegado a conclusões muito semelhantes. Como psicanalista, ele afirmou que o ser humano foi projetado para crer num ser superior e adorá-lo. E mais, neuroses sérias poderiam decorrer da mera negação desta realidade do nosso ser. Ah, e você deve estar se perguntando qual foi a reação dos ateus em relação a estas pesquisas. Afinal, muitos acadêmicos de diversas outras áreas também chegaram a estas conclusões acerca da relação íntima entre o nosso cérebro e a fé em algum tipo de Deus. E então, o que disseram os ateus acerca de tudo isto? Bem, eles também admitem essa projeção para o sagrado. Aliás, até mesmo Darwin admitiu isto ao dizer em seu livro A Origem do Homem, escrito em 1871, que a disposição humana para crer em agentes espirituais é incrivelmente uma predisposição universal. Mas a explicação de um ateu, é claro, é bem diferente e bem interessante. Inspirados em Sigmund Freud, o pai da psicanálise, que também era ateu, eles dizem que a fé e a busca do sagrado é uma ilusão infantil danosa que precisa ser superada pelos seres humanos. Alguns chegam a ser mais radicais ainda, como o escritor e psicólogo clínico Darryl Rae, autor do livro O Vírus de Deus. Ele declara que a religião é um parasita que atinge o cérebro e enfraquece a pessoa. A mudança de hábitos, a conversão a uma nova fé religiosa, é para ele o sintoma deste vírus que atinge a mente, e isto só se resolve com tratamento especializado. Imagine então que um traficante de drogas que abandonou o narcotráfico porque se converteu para uma religião, seria na verdade alguém acometido por uma doença que precisa ser curado. Tratá-lo nesse caso equivaleria a fazer com que ele volte para o crime? Irônico, não é mesmo? As evidências não apenas mostram que a fé é algo bom, mas também mostram que ela é totalmente compatível com o mundo acadêmico. Aliás, uma enquete feita em 2007 com 1.646 acadêmicos de 21 renomadas universidades americanas demonstrou que 60% de todos os físicos, químicos e biólogos entrevistados afirmavam com segurança: eu creio em Deus. Essa pesquisa foi publicada no próprio ano de 2007 na revista indexada Social Problems, especializada em assuntos de sociologia. E então, seriam mesmo estúpidos aqueles que creem em Deus, ou como dizem os neoateístas, aqueles que creem em amigos imaginários?
Se isto é verdade, estamos na pior crise intelectual de todos os tempos, pois títulos de mestrado e doutorado estão sendo conferidos a pessoas estúpidas. Alguém certa vez comparou a crença a Deus a acreditar em Papai Noel, mas eu nunca vi título de PhD sendo dado a alguém porque admite a existência de Papai Noel. Mas muitas pessoas que acreditam na historicidade do Gênesis têm os seus títulos conferidos por respeitadas universidades ao redor do mundo. E o que é pior, pessoas que mostraram altíssimos resultados em testes de QI ou aptidão intelectual. Então, seria o estúpido que crê em Deus o inteligente? Seria o estúpido um gênio? Eu pensava que estupidez e inteligência eram coisas opostas. Ou será que o conceito de estupidez dos neo-ateus não passa de preconceito e racismo intelectual? Seria democrático uma universidade impedir um aluno ou pesquisador de refletir racionalmente sobre a sua fé? Creio que não. Agora, por outro lado, nós que nos dizemos crentes em Deus, não devemos jamais pagar o mal com o mal, o xingamento com outro xingamento. O que Jesus disse é: amai vossos inimigos e orai pelos que vos perseguem. Esta foi a ordem do Mestre. Se você crê em Deus, tem que cumprir isto ao pé da letra. Ademais, devemos nos conscientizar que muitas vezes uma pessoa que se diz ateia está apenas negando a caricatura de Deus que falsos religiosos desenharam para ela. Um Deus tão amargo, frio, fanático ou até sem graça, que eu mesmo o rejeitaria se a única imagem que eu tivesse dele fosse esta. Por outro lado, alguns ateus apontam tantos erros cometidos em nome da fé, reconhecidos erros como Guerra Santa, Inquisição, atentados, etc., que acabam imitando o modelo que eles tanto denunciam. Portanto, cuidado! Se você é um desses ateus militantes que ataca com tanta força a fé por causa dos erros que ela cometeu no passado e acentua demais esses erros, novamente, cuidado! Pois quando você contempla demais o abismo também contempla você. E foi um ateu que nos advertiu disto. O seu nome? Friedrich Nietzsche. Vamos lá! Trabalhe pelo menos com a hipótese de Deus. Abrace de coração esta possibilidade. Apenas a possibilidade. Isto é tudo que o Espírito Santo precisa para entrar em sua vida e mostrar a realidade do céu e a realidade de Deus. Pense nisto com carinho. E a gente estará aqui na próxima semana com você, no seu programa Evidências. Até lá!